Voltamos, galera, e agora é hora de jogar. É hora de saber se as nossas fãs aqui, do nosso querido cantor Wesley Costa, se sabem realmente da carreira dele. Antes disso, Wesley, me diga uma coisa, como é que é ter contato com fãs, né? Administrar o tempo, rede social, né? Depois do show, você cansado, né? Ter que dar aquela toda atenção, carinho, bater selfie, né? Como é que é lidar com essa situação com os fãs? Olha, normalmente a gente termina o show meio cansado, querendo tomar um banho, ir para casa, descansar, mas a gente tenta agradar todo mundo, né? Normalmente quando a gente termina... Gente, suas fãs que estão aqui hoje. Beleza. Estamos aqui, Ana Carvalho. Bem-vinda, minha querida. E nossa linda. Bem-vinda, minha querida. Vamos contar um pouquinho da história, né? Quanto tempo é que vocês são fãs de Wesley? E aí, quanto tempo é que você está como fã dele? Eu sou fã do Wesley há uns 8 anos atrás, apesar de conhecer a história toda, né, do Wesley, desde 14 anos, quando ele começou a tocar, mas há uns 8 anos atrás. Agora, assim, de acompanhar mesmo, tem uns 8 meses, né? 8, 10 meses mais ou menos. Para aquela pergunta que não quer calar, o que é que encanta no show de Wesley para você? Ah, é tudo, tudo. Não tem assim uma coisa separada. A presença de palco, o carisma, a voz, né? Que apesar dele cantar a música de outros monstros sagrados da música, o Wesley tem um jeito dele, sabe? É a assinatura dele naquela outra música, sabe? Pronto. E você, minha querida? Conta pra gente aí, quanto tempo que é fã do Wesley? Eu, pouco tempo, né? Mas para mim parece que já tem uma eternidade. Que é uma pessoa com um carisma muito bonito, muito jovem, assim, um pai de família maravilhoso. Curte muito a família. E isso é muito agradável para ele. Então é um conjunto, né? É a pessoa maravilhosa misturada com um profissional maravilhoso, dá esse ser humano aqui fantástico. Fantástico mesmo. E afinal, quem é que vai ganhar das duas? Eu acho que Ana mesmo. Né? É? Oi. E afinal, você está torcendo para quem? Porque aqui no programa a gente tem uma... Eu vou dizer que eu estou torcendo para as duas, né? Mas no fundo é que as duas empatem, né? Que aí demonstra que elas sabem tudo, né? Verdade. O verdadeiro. Certo? Então segura aqui o Wesley, se a resposta for errada. Certo? Faz tempo com essa carinha de velho aqui, ó, acabado, já é pai, daqui a uns anos já vai ser avô. Vamos lá, meninas. 1, 2, 3 e levantou a plaquinha. Qual é velho? Você não começou com 16? Pera aí, você começou com quantos anos? Nossa segunda pergunta, as meninas estão empatadas em 1, 2, 3 e... Tá de boa? E aí? Veja sim, afinal, funcionava para quem não tem. Vamos para a nossa terceira pergunta. É verdade que o Wesley Costa já puxou trio elétrico? 1, 2, 3 e... Colé velho? Colé velho. E aí, Wesley? Tá de boa, meninas, vocês erraram. Ele puxou o trio de vocês e vocês não lembraram? Deu branco mesmo. Não, essa aí tem que ficar pra história, vamos registrar. Talvez. Ele nasceu no município de Simões Filho, aqui no estado da Bahia. Vamos lá? 1, 2, 3 e... Levantou, meninas. Tá de boa? Foi Simões Filho? Foi Simões Filho. Simões Filho. Um abração pra galera de Simões Filho. E aproveitando, já que as meninas estão aqui, vamos... O projeto MCV Mulher Chama Viva, né, começou com Tadeu Miranda, né, agora já falecido em 2016. Não tive forças para fazer pela perda, né, foi uma perda imensurável, mas em 2017 teve que levantar a cabeça e colocar em prática e levar à frente, porque é um projeto voltado totalmente para apoio a mulheres com câncer, que estão com câncer, que passaram pelo câncer, né, a família, porque normalmente quando a pessoa está com câncer, a família toda definha, não é uma coisa só do paciente, né? E aí tem todo um apoio por trás, tem acompanhamento psicológico, tem os assistentes sociais, enfermeiros que também fazem todo o apoio estrutural de um paciente assim. Então Né? é todo um grupo voltado para atender, né? E
não é só a questão do afeto, do amor, é muito mais do que isso. E vocês estão vestidas, né? Projeto aí, não é isso? A Mulher Chama Viva, né? Que todos os anos a gente começa no estúdio lá com o Tadeu Miranda, a gente fazia um ensaio fotográfico e nesse ensaio a gente colocava essas mulheres assim como rainhas, divas, né? E depois depois nós fazíamos e era revestido por Naspec. Rede social a gente encontra, tem Facebook, não é isso? Tem sim. Como é que a gente encontra lá no Facebook pra galera de casa acompanhar? MCV Mulher Chama Viva. MCV Mulher Chama Viva. Viva. E tem o Tem site? mcvbahia.org. Né? Ok. E vai encontrar todo o material nosso lá. Pronto, ele vai dar um brinde pra gente, que ele vai cantar agora, né, na capelinha aqui pra gente. Vai fazer uma... Vivas. Eu sou apaixonado, esse amor é tão grande, você a todo instante